E aí, rapaziado! Sou o Renan e sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E bem, galera, dessa vez eu vou estar fazendo um vídeo um pouco diferente aqui para vocês. Nesse vídeo, eu estarei respondendo todas as perguntas, tirando todas as dúvidas que vocês me mandaram lá na comunidade do canal. E como vocês podem ver aqui na tela, são muitas dúvidas mesmo. São mais de 30 perguntas que serão respondidas aqui. Então, se você for dessas pessoas que mandou pergunta Fica ligado porque vai que essa pergunta aparece aqui no vídeo. Inclusive, tem perguntas sobre quantos episódios de One Piece do lado serão lançados durante esse ano. Quando é que eles serão lançados? Tem perguntas sobre Jujutsu Kaisen, Black Clover, Naruto Shippuden. E aí, pra você que acha que só tem One Piece aqui no canal, vai ter conteúdo sobre outros animes nesse vídeo. Então, se você não quer perder nada, assista esse vídeo até o final que eu tenho certeza que você vai gostar. Inclusive, antes de partirmos para as perguntas, eu queria agradecer ao Leandro. Que acabou de se tornar membro aqui do canal. Para você que quer se tornar membro, faça como o Leandro, clique aqui no link aqui embaixo ou no botão de se tornar membro e você vai ter acesso a diversos benefícios. Inclusive, o Leandro já está lá no grupo do WhatsApp. Quem é membro tem acesso ao grupo do WhatsApp, ele já está lá conversando comigo. Então, se você quer ter acesso a esse benefício, não perde tempo que eu tenho certeza que você vai gostar. Enfim, sem mais delongas, vamos para as perguntas. E bem, como vocês podem ver aqui, tem muita pergunta. Eu vou começar lá de baixo. Vou ler um porão, esse vídeo vai ser um pouco mais cômico, porque, enfim, né, domingão. Vamos lá, primeira pergunta, Player 1, um One Piece. Vamos lá, tio Kurosaki. É verdade que vão dublar o resto dos episódios de Naruto Shippuden? Sim, é verdade, inclusive já estão fazendo isso, eu já postei um vídeo aqui no canal, falando sobre essa notícia, se você quer ver, vai dar uma conferida aqui no canal, que tem lá um vídeo completo falando sobre isso. Ah lá, Você pergunta é necessária, é verdade. Vamos lá, PNG Gui. Por que Ashtar não para seu Grimório e descobre que seu treva é de cinco folhas? Porque ele é burro. Vamos lá, próxima pergunta. Se o Satoru Gojo conseguisse engolir um dedo do Sukuna, o que aconteceria? Bom, se o Satoru Gojo engolir um dedo do Sukuna, ele vai ter parte do poder do Sukuna, assim como todas as outras pessoas que, que comem um dedo do Sukuna. Por, pelo Satoru ser tão especial assim, obviamente ele seria capaz de receber o poder do Sukuna e ficar de boa. Mas com certeza o Sukuna teria pouca força sobre o, o Satoru. Até que o Satoru é muito forte. Então, a gente pode ver o, o Itadori quando ele come dentro do Sukuna. Ele já meio que perde o controle. Já, já com o Satoru, não. Acho que com o Satoru ele teria bem mais controle. O Sukuna não teria muito poder sobre ele. Mas meio que o, o Satoru Gojo comendo dentro do Sukuna. Teria parte do poder do Sukuna dentro dele. Retraído. É não teria muita força sobre ele. Vamos lá, a próxima pergunta. Breno MCS. A nova temporada de One Piece vai ser esse ano ou no ano que vem? Bom, ele mudou. Essa pergunta é dois meses atrás, porque essa caixinha que eu abri aqui na comunidade do canal foi mandada dois meses atrás. Então essa pergunta aqui é um pouco antiga, mas ela já foi respondendo né? Esse ano terão muitos novos lançamentos de One Piece. Vamos lá, Ramon Filho, quando lança o Arco de Drejusso da Netflix dublado? E bem, essa pergunta é um pouco difícil de responder, porque o Arco de Drejusso ainda nem começou a ser dublado aqui no Brasil. Mas eu especulo que o Arco de russa vai ser lançado lá no final do ano ou no início do ano que vem, vai depender da velocidade que eles estarão fazendo esses lançamentos. Josinaldo Player 2600, eu sei lá, pô. Qual é o mais forte, Gojo ou Sukuna? Se o Kaido tivesse chegado em Marineford, o Ace estaria vivo? Bom, essa pergunta é um pouco difícil de se responder, mas eu acho que o Ace estaria vivo, porque se o Kaido chegasse em Marineford, eu tenho a certeza que a Maria não iria conseguir parar para executar o Ace. Porque o Akane estaria ocupado demais, tendo que lutar com o próprio Kaido. Porque o Kaido, sozinho, deve tancar no mínimo os dois almirantes. Então, meio que todo o palco seria virado para o Kaido. Que o Kaido, sozinho, conseguia fazer um grande estrago. Então, se, se o Bala Branca fez aquilo sozinho, imagina com dois Yonkos na parada. Com certeza, o Ace sairia vivo. Entre Ace e Sashi, quem é mais forte? Bom, são dois universos totalmente diferentes. Essa pergunta é um pouco difícil de se responder. Mas, obviamente. O que o Ace vai fazer com o Sussan de, de, sei lá, 50 metros do Sasuke? Meio que o Ace não tem muito o que fazer. Será que a Netflix vai mudar de ideias e lançar a Amazon e, Bom, essa pergunta já é antiga, então já lançou. Enfim, próxima. No One Piece tem um usuário da fruta da dominação? Caso sim, se ele tem a fruta da dominação, ele pode fazer quase tudo o que ele quiser. E One Piece nunca foi mostrado a fruta da dominação, então meio que essa. Pergunta não tem como se responder. Qual é o seu anime e personagem favorito? Bom, o meu anime favorito atualmente é Jujutsu Kaisen. O meu personagem favorito é um pouco difícil de se responder, mas eu ficaria meio a meio entre o Satoru Gojo e o Toji Fushiguro. E o motivo para isso é segredo. Mas são eles dois. Quem ganha? Sanjo ou Rock Lee? Bom, se o Rock Lee abrir os oito portões, eu acho que ele tem mais chance de ganhar. Se o Zoro derrota a Siumi Hawk no início da. Dá... Quando vai lançar o arco de Peldal dublado? Bom, essa pergunta é meio que já está já respondida porque vai ser lançado no dia 1 de março. Quem é o mais poderoso, Shanks, o Ruivo ou o Mihawk, hora de Gavião? Essa aqui é um pouco difícil de, de se responder. A maioria das pessoas acha que o Ruivo é o mais forte, mas na minha opinião, o Mihawk vence, até porque o Shanks é um espadachim e o Mihawk também é. Só que o Mihawk é conhecido como o espadachim mais forte do mundo, mesmo com o Shanks sendo um espadachim. Então eu acho que isso meio que deixa implícito. Que o Mihawk é mais forte. Play 1. Vai ser lançado. Quem venceria? A Kainu ou Kaido? Kaido. E o próprio criador de One Piece já revelou. No 1 um contra 1. Um, aposte sempre no Kaido. Então. para mim qualquer personagem que for enfrentar apenas no 1 um contra 1 um, Kaido. O Kaido vai ganhar. Lembrando. O Luffy só ganhou porque o Kaido. Tinha lutado contra diversas pessoas. Enquanto o Luffy foi derrotado umas 4 vezes seguidas. Recuperou energia. Voltou. E com tudo isso. Enquanto o Kaido estava lutando. Enfim, o um Kaido contra qualquer um é mais forte. Qual anime, além de One Piece, vai lançar na Netflix? Bom, eu postei um vídeo essa semana, eu acho, falando sobre isso. Mas vai lançar diversos novos animes: vai lançar o um anime de Boku no Hero. vai lançar Yu Yu Hakusho, vai lançar até mesmo Spy Family, vai lançar Haikyuu, enfim. Se você quer saber todos os animes que estarão sendo lançados na Netflix, dá uma olhadinha aqui no canal que eu fiz o um vídeo completo só sobre isso. Qual o seu anime favorito? E mesmo pode ser lançado o One Piece dublado? Bom, essa aqui já tá tudo respondido. Tem que passar. Quando vai chegar a dublagem de One Piece? Tô muito empolgado. Já foi respondido também. Meu Deus, eu tenho pergunta sobre o One Piece dublado aqui. Qual o seu vilão favorito de Dragon Ball? Bom, Dragon Ball. Faz tempo que eu não falo sobre esse anime. Mas o meu vilão favorito de Dragon Ball. Ele não é meio que um vilão, né? É o Jiren. De Dragon Ball Super. Porque na luta lá do Torneio do Poder. Deu pra ver que... Pela primeira vez. Tirando o Bios. O Goku teve um verdadeiro obstáculo que era quase. quase, quase impossível vencer. O Girei o, o foi o primeiro personagem que o Goku enfrentou que tinha o poder de superar o Deus da Destruição. E ver o Goku tendo que superar essa barreira gigantesca foi realmente muito bom. E o Jiren teve toda aquela história triste de fundo, né? Que a, a vila dele, se não me engano, tinha sido massacrada por vilões, enfim. ele se tornou quem ele se tornou, forte como ele é, porque ele precisava ser forte. E isso pra mim. É uma história muito boa para um, um antagonista barra vilão. Enfim, todas as perguntas aqui já foram respondidas. Eu tentei ser o mais rápido possível para esse vídeo conseguir realmente não ser tão longo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Inclusive, fica ligado na comunidade do canal. Porque logo, logo vou abrir mais uma caixinha de perguntas para estar tá respondendo todas as dúvidas que vocês mandarem por aqui. Enfim, muito obrigado para você que assistiu até aqui. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like. O seu like é muito importante. Pra dar esse vídeo ser divulgado aqui no YouTube. Se você é novo por aqui ainda não é inscrito, o que, é que você tá esperando? Clica no botão aqui embaixo e se inscreve. Por toda semana eu trago vários vídeos, conteúdos, novidades sobre diversos animes. Mas é isso, muito obrigado por tudo. Valeu, fui!